Olá, gente. Estou aqui no, nos bastidores, aqui estudando um pouco o trabalho de Caravaggio, o grande Caravaggio, esse artista italiano. É muito importante, né, a gente, para evoluir, para nós podermos evoluir no nosso próprio trabalho, é muito importante entender o trabalho dos grandes mestres, nos aprofundar nos grandes mestres, até para a gente poder criar o nosso próprio trabalho, né? A gente vai montando um repertório. É através de um repertório poderoso, né, potente, criado a partir aí dos grandes mestres, é que a gente vai ter condição realmente de criar o nosso próprio trabalho, entender o mundo de cada artista. Isso faz com que a gente perceba melhor o nosso mundo, né? Cada artista, o artista é um criador de mundos, né? Mas ele só consegue realmente criar um mundo próprio se ele tiver um repertório. E aqui eu tô com esse trabalho do Caravaggio. Caravaggio, na verdade, é Michelangelo Merisi. Michelangelo Merisi, não Michelangelo Buonarroti, né? O renascentista Michelangelo Buonarroti, mas o Michelangelo Merisi da Caravaggio. Caravaggio é o nome da cidade dele, então ficou conhecido como Caravaggio, mas na verdade o nome dele é Michelangelo Merisi, um italiano do século XVII, né? Já aí do período barroco, grande. Talvez tenha sido o artista mais influente do século XVII, Caravaggio, e criador do chamado. Criador, ele é um baita de um artista do claro escuro, né? Chiaro escuro. Aqui a gente nota uma luz vindo nessa direção, né? Fica uma parte do rosto na sombra, só ilumina aqui. Isso faz com que jogue aqui a maçã do rosto para fora, mas ele enfatiza o ombro é que salta realmente da tela. Baita de um artista. Esse Baco Doente é uma obra da juventude em que ele explora aqui uma expressão doentia, né? E na verdade foi um autorretrato, um autorretrato. Então é muito importante. Eu sempre gosto de olhar os grandes mestres, estudar, e é importante a gente reproduzir. Claro que aqui eu vou usar em papel, isso é uma pintura, mas eu vou fazer um estudo aqui com sanguínea, lápis carvão e lápis carvão branco. Mas antes eu estou fazendo aqui um estudo de movimento, da composição. Se vocês notarem, nós temos aqui uma composição piramidal, né? Uma pirâmide. Olha só. Isso é importante observar. Uma pirâmide. Depois nós temos esse zigue-zague aqui. Olha só. O que seria isso? Esse movimento do braço, aqui a roupa, depois a cabeça, tudo dentro dessa pirâmide. Aqui o joelho, a perna aqui, atrás de uma mesa. E é interessante notar também essas frutas. Ele teve um grande talento também para a natureza morta e foi o primeiro artista, na verdade, da história da arte, a fazer natureza morta independente, né, como gênero artístico e não apenas como parte da composição. Mas ele tem trabalhos que ele usou só a natureza morta. Isso é importante observar no trabalho do Caravaggio. Michelangelo Merisi da Caravaggio. Bom, deixa eu já pegar aqui. Para a gente criar o nosso próprio trabalho, é muito interessante fazer esse tipo de exercício. Eu vou começar aqui a marcar com sanguínea. Sanguínea, esse lápis cor terracota, né? Eu estou usando aqui a marca Rembrandt. Rembrandt é o nome de um grande artista, marca, né? Lira, mas essa série Rembrandt é nome de um grande artista também do século XVII, um artista. Também do período barroco, né? Holandês, Rembrandt, um dos artistas que eu mais gosto. Mas o que a gente vai fazer hoje
é também um artista do século XVII, mas um italiano, Caravaggio. Bom, vamos lá, começar com o nosso estudo. Eu vou marcar levemente essa pirâmide com sanguínea. Aqui um papel craft. Gramatura 380, bem grosso, bem bacana. Levemente aqui a pirâmide, estrutura piramidal. Não estou me baseando aqui no limite do quadro, tá? O nosso papel aqui é outro formato. Estou focando realmente na figura principal. O que vai me interessar aqui são os volumes, tá? Os volumes dessa figura, do Baco doente. Bom, a partir dessa pirâmide, dentro dela, eu vou começar a blocar as luzes, as áreas mais iluminadas, mais claras do trabalho. É muito interessante observar, quer dizer, o processo de desenho que eu vou fazer é um processo próximo ao processo de pintura, tá? Logicamente que ele desenhava na tela direto, ele não usava muito esboço inicial, muito estudo. O Caravaggio, ele ia direto para a tela, usava modelos, né, modelos vivos, com a luz, ele colocava a luz exatamente na posição que o interessava, uma luz dramática, quase que uma cena teatral mesmo que ele montava para poder olhar e pintar. Ele fazia primeiro, né, uma imprimatura com um tom meio terra, né, meio ocre para terra, é o que ele queimava a tela dessa maneira, né, uma tinta bem diluída, uma primeira camada, e depois ele ia fazendo, ele ia blocando os claros, tá, que é a chamada grisalha na pintura, ele ia colocando os claros, depois ele fazia a blocagem das sombras e trabalhava underpainting, e aí vai, camada sobre camada, né? E muitas telas, quase todas as telas, na verdade, se você olhar muito de perto, eu tive a oportunidade de ver essa tela de perto, está na Galeria Borghese, em Roma, esse trabalho, esse autorretrato como Baco, e você notando, claro, isso aqui é um trabalho da juventude, tá? Mas é uma obra-prima, considerado um dos grandes trabalhos dele, mas ainda já da juventude, mas a gente nota a imprimatura ocre, né? Ele deixa em vários, claro que isso aqui é uma reprodução, não dá para ver, mas em alguns momentos ele deixa a própria tonalidade da tela. Isso aqui, por exemplo, é a tonalidade da própria tela, da primeira camada de tinta, da imprimatura. Ele deixa aparecer isso em vários momentos, tá? E depois ele começava a grisalha. O que eu vou fazer aqui, ela tem a ver com a grisalha na pintura, né? Só que aqui o que a gente vai fazer é desenho. Vamos lá. Essa área aqui, ó, vamos blocar as luzes dentro da pirâmide. Estou usando aqui lápis carvão branco. Isso é muito bom, estudar os grandes mestres, né? Copiar os grandes mestres para te dar uma condição de criar o seu próprio trabalho. Tá, isso vai te dando um repertório, um entendimento da forma, né? Como que os artistas trabalhavam, esses grandes mestres do realismo, trabalhavam os volumes, né? A luz e sombra. Esse aqui, no caso, é um mestre do chiaroscuro, Caravaggio. Fiz um estudo inicial do movimento. O que a gente está fazendo agora é isso aqui. Tem a outra luz aqui. Focando na luz, nós vamos revelando aos poucos a sombra. Os volumes, ó. Estou focando nessa luz, olha só. Agora aqui, esse movimento aqui, ó. Pega aqui, ó, a dobra do braço, sobe aqui. Estou blocando as luzes. Cotovelo,
encostado aqui na mesa, praticamente. Ele está suspenso, levemente suspenso da mesa. Olha só, cria uma sombra pegando na mesa. Então, quase que encosta. Então a gente está no caminho certo aqui. O desenho está na proporção. Olha, ele não vai tocar nessa pirâmide, que aqui marca o início da a mesa. E, logicamente, qualquer coisa que ficar para fora, fora das linhas, nós vamos ajustando depois. Isso é um mapeamento, uma blocagem das luzes. Lembrando que as nossas lives continuam acontecendo, live do YouTube continua acontecendo todas as quintas. E aí aqui são estudos, eu vou voltar a estudar mais assiduamente os grandes mestres, então eu vou dividir isso com vocês, tá? Eu já fiz muito isso de estudar os grandes mestres, isso é um ótimo exercício. E eu vou dividir isso com vocês e chamá-los a realmente estudarem esses grandes mestres comigo. Vamos ver se a gente, às terças-feiras, a gente se encontra aqui. O que vocês acham? Deixa eu ver aqui. Guilherme Rezende, parabéns. Fala, Guilherme, obrigado. Isabela entrou. Labilte entrou. Tatiana, você é uma sensibilidade sem igual. Ah, valeu, prima. Beijão em todos aí de Muriaé. Cris Cozendei, amo luz e sombra. Bacana, Cris. Valeu. Vânia Manhães, olá, Vaninha. Equilíbrio. Léo. Lenice Celeida. Celeidiane. Jaci. Geina. Gina Timóteo. Robson, Wagner Dias, Edmur, 86, Beethoven Cunha, fala, grande maestro, grande músico, prazer, honra ter você aqui, grande Beethoven Cunha, Newton Lopes, fala, Newton, bacana a live hoje, é isso aí, Newton, Amanda Franca, tudo bem, Sara Santos, eu, Caio, Rick, deixa eu ver, Marcelo Soares, Rosana Dini, Leni Azevedo, Magno, Cindy Cunha, olá, Cidiane, tudo bem? Grande abraço no Sidney, na Beth, no Darlan, Tereza Cristina, olá, Astoria, O Mundo, Jeff Marreira, Genival, Derli, Valmir Lobo, olá, Juninho, Doris Lene de Oliveira. Bom, vamos lá, vamos continuar aqui. O Caravaggio, ele morreu muito cedo, é uma pena, eu fico imaginando onde ele não teria chegado se ele não tivesse morrido tão cedo. Morreu com 39 anos de idade. Oh, agora eu vou fazer a marcação das luzes. Espera aí, primeiro eu vou fazer da mão aqui, continuar a mão. Oh, o punho. E aí, vamos imaginar uma linha imaginária aqui, pegando do dedo, da ponta do dedo, passando pelo queixo até o ombro, tudo no mesmo alinhamento. Olha só, no mesmo alinhamento. Isso é muito importante da gente observar no desenho. O queixo um pouquinho abaixo. Ó. Isso é muito importante para pegar as linhas corretas aqui. Então vou subir um pouquinho. Olha só, essas comparações vão nos ajudando. E a gente vai fazendo os ajustes. A gente vai jogar sombra. Esse mestre do claro escuro, que é o Caravaggio. Queixo vai pegar aqui nesse alinhamento.
vai pegar aqui, ó, praticamente um pouquinho para dentro da dobra do braço, a dobra vai estar aqui, né? Isso aqui é o músculo que a gente vai jogar sombra. O rosto vai estar aqui, ó. Então aqui essa luz pegando no zigomático abaixo do olho, nariz. Claro que a gente vai ajustando. Isso aqui é um mapeamento, uma blocagem das luzes. E aí essa coroa, né, de folha de parreira, né, de uva, ela vai extrapolar a pirâmide. Notem a estrutura piramidal. Então é muito bacana pegar esses grandes mestres e começar a analisar a estrutura. Isso vai facilitando muito o nosso olhar e vai nos dando realmente uma condição depois de criar o nosso próprio desenho. Que esse é o objetivo, né? Criar o nosso próprio mundo. O artista é um... Isso é que a gente busca, né? Criar um mundo próprio. Antes de jogar a sombra mais escura com carvão, eu vou voltar com sanguínea. Já vou marcar esse tecido, sugerir ele aqui, ó, mais forte. E aí nota, ó, esse movimento, esse oval do tecido, pega aqui, vem, passa por baixo do braço, ó, é isso aqui. Então, ó, isso nos ajuda muito a entender o movimento, que é a estrutura do desenho. Bom, sanguínea. Essa sombra aqui, por baixo aqui no zigomático. Nota que eu estou trabalhando, eu não estou trabalhando com linha, né, com contorno, nada disso. Estou trabalhando as massas. É como se a gente semicerrasse os olhos, né, fechasse um pouco e visse só aquela a massa, né, mais escura e mais clara, os contrastes. Depois nós vamos detalhando, adensando o desenho. Cabelo. Lembrando aqui que esse é um trabalho de Caravaggio. É um estudo que eu estou fazendo em cima do trabalho dele. Estudando os grandes mestres. Isso vai nos dando realmente uma condição. Além de entender melhor a arte e o mundo de cada artista. Vai nos dando uma condição de criar o nosso próprio mundo, de criar os nossos desenhos. A gente vai montando um repertório, e um repertório a partir dos grandes, né? Das grandes obras. Notem que eu vou fazer uma mancha meio quase que aleatória, né? Meio uma mancha amorfa, né? Ela sem muita ainda definição do que é. Sombra por baixo do nariz. Depois eu vou trabalhar com lápis carvão preto. Caravaggio, ele foi um cara muito, quer dizer, um gênio da arte, né, do século XVII, esse italiano, do período barroco. Morreu muito novo, uma pena,
E ele morreu como fugitivo. Ele era muito brigão, chegou a ser preso algumas vezes. Enfim, ele perdeu a mãe muito cedo, depois perdeu o pai, perdeu a mãe ainda criança, ou o contrário, acho que perdeu o pai muito criança, depois perdeu a mãe ainda jovem. E, bom, aos 20 e poucos anos ele já estava endividado e vivia de cidade em cidade e conseguiu grandes patronos, principalmente da igreja, né? Um talento indiscutível, mas ele era muito, um temperamento explosivo, muito brigão. E aí ele chegou a matar um cara, uma luta, uma briga que ele teve, e aí ele matou uma pessoa com espada. E aí ele teve que fugir. Viveu os últimos, eu acho que os últimos 3 anos da vida dele como meio como nômade. E aí ele já próximo de ele estava indo a Roma para pedir perdão né? E ele já tinha sido perdoado, ele não sabia, e ele morreu de febre, ele teve uma febre e morreu a caminho de Roma, sem saber que já estava perdoado, que não seria preso. Depois de 3 anos, praticamente vivendo como nômade. Olha só como é que a coisa vai se sendo construída aos poucos. Claro que a gente vai fazendo uns ajustes. Sempre usando um pouco a própria tonalidade do papel, deixando meio como meio tom, né? Ó, tem uma sombra forte aqui no pescoço, por baixo. Isso aqui eu estou usando lápis sanguínea. Aqui, se notarem, olha. Ó. Um oval no ombro, claro que a gente não vai marcar isso com força, mas nos ajuda a entender esse volume. Claro que a intenção aqui hoje não é um estudo de anatomia, até porque vai ser uma live, não vai ser uma live aqui no Instagram, nem dá para fazer uma live tão longa. Que é mais um estudo dos volumes, do claro escuro, né? Os volumes conseguidos com o uso do claro escuro, né? A partir desse mestre do claro escuro, Michelangelo Merisi da Caravaggio, não Michelangelo Buonarroti, mas o Michelangelo Merisi da Caravaggio. A gente nunca segurar muito na ponta, né? Esse aqui é o Baco, Baco Doente, uma obra da juventude. Esse grande mestre italiano do século XVII, Caravaggio. E é um autorretrato. Ele se pintou como Baco. Aqui vão estar as uvas. Gente, o passo a passo mesmo, né? Acontece às quintas no meu canal do YouTube. Mas aqui é um estudo, né, da obra
de Caravaggio. Estou mostrando a vocês como fazer, né, para estudar a obra dos grandes mestres. Isso realmente faz com que a gente evolua muito, isso ajuda muito na evolução do nosso traço, do nosso entendimento da forma, da criação de um repertório mental que vai nos ajudar muito na hora de criar os nossos próprios desenhos. Isso é importantíssimo, estudar os grandes mestres, desenhar grandes obras da história da arte. É uma expressão interessantíssima, né? Olhando meio de rabo de olho, uma expressão doentia, né? Uma coisa meio de loucura, né? Baco, né? Deus da embriaguez, da irracionalidade humana. E é interessantíssimo pensar no autorretrato, né? Autorretrato é autoconhecimento. Por isso que os artistas, né, ao longo aí da história da arte, eles se retrataram tanto. E é legal misturar, né? Isso aqui é um esboço, misturar um traço mais rápido também, menos acabado. Aí notem a pirâmide, a estrutura piramidal, como que a perna, olha só, se encaixa perfeitamente aqui na pirâmide. Ó. Estrutura piramidal e a perna vem aqui. Mesa. Trabalhar um pouco com lápis preto, lápis carvão preto. Enfatizar as sombras mais escuras. Já vou olhar os comentários. Qualquer dúvida pode colocar aí. O que vocês acham das lives acontecerem também aqui no Instagram? Coloca aí pra mim. O que vocês acham das terças? Com o estudo dos grandes mestres, né? Isso, claro, sempre com a intenção de um entendimento para a gente criar o nosso próprio trabalho, para podermos criar nossos próprios trabalhos, né? E a gente vai criando um repertório mental, isso vai nos dando a condição, né, de criadores. Deixa eu ver aqui os comentários.
Beethoven Cunha, além de um grande mestre, ainda tem um bom gosto musical em todas as lives. Valeu, grande Beethoven. Pô, vindo de você, né? Um mestre aí da música, grande, grande maestro. Derli, Martioria, Maiaga, tem que fazer mais lives, você é top. Valeu. Eu faço toda vez, eu faço toda quinta no YouTube, tá? Mas eu vou passar a fazer também aqui no Instagram mais vezes. Vânia Laporte, tudo bom, Vânia? Liliquinho, Rian, desenhista, tudo bem? Silva Lavaca, MD Ferreira, Deuseni, Rafa Borges, Rony Madeira, olá Rony, Daniel Rodrigues, arte, Regiane Almeida, tudo bom Regiane? Robson Domingos, eu só desenho a mão livre, mas tenho que aprender algumas técnicas para me aperfeiçoar mais. É sempre, né? As técnicas, né? Uma metodologia bacana vai fazendo com que a gente evolua realmente. E aqui, a intenção é mostrar para vocês o estudo de grandes obras, de grandes mestres. Atenção com esse estudo hoje é entender os volumes através de luz e sombra, também a estrutura, né, da composição, no caso aqui uma estrutura piramidal, isso dá uma harmonia. E com isso a gente vai montando o nosso repertório, claro, entendendo mais, conhecendo mais aqui o Caravaggio, esse grande artista da história da arte, grande artista do século XVII, um dos maiores mestres do claro escuro, o chiaro escuro. Um grande mestre do chamado tenebrismo. Esse tipo de luz que ele fazia, de luz e som, ficou conhecido como luz caravaggesca. É um dos artistas mais influentes. Talvez seja o artista mais influente do século XVII, tá? Em pleno período barroco. Logicamente, se a gente quiser uma precisão maior, afinar mais a ponta. Eu estou trabalhando com um desenho meio esboçado. Isso é um estudo. Beethoven, ainda está por aqui na live? A gente podia qualquer dia desse marcar uma conversa, hein, de arte, a gente fazer aí uma analogia entre artes visuais e música, o que que você acha? Falar de harmonia, enfim, história aí dos períodos, a gente pode conversar um pouco sobre arte.
E aí tem uma sombra por baixo dos olhos. Beethoven está dizendo que pode contar com ele. Que bacana. Vamos marcar qualquer hora dessa assim, Beethoven. Vai ser uma honra. Eu vou subir um pouquinho aqui. Jogar essa sombra, né, por trás, na perna. Depois eu vou voltar com a sanguínea. Agora nós vamos definindo mais a forma, que agora a gente já vai mais na certeza. A gente fez um mapeamento, luz e sombra, e agora nós vamos definindo mais na certeza. Nota que dessa forma a gente acaba precisando usar muito pouco a borracha. No caso, até agora eu não usei. Logicamente poderia usar, tranquilo. Mas nós fazemos um mapeamento. Ó, aqui eu vou subir um pouquinho esse músculo. Agora a gente vai fazendo os ajustes. Cotonete. Aí eu vou tirando um pouco, revelando o papel para fazer um meio tom. Claro que esse desenho, né, ele tem que ser fixado depois de pronto. Tem um fixador, né, verniz fixador, fosco ou semibrilho, mas uma dica que eu dou aqui é usar laque de cabelo, fixador de cabelo, funciona perfeitamente. Espreada muito leve. Depois uma segunda camada também leve no alto, né? Sempre o desenho na horizontal para fixar. E vai jogando duas camadas. Vou voltar com os brancos e com sanguínea também. Intensificar essa área de luz. Lápis sanguíneo.
Não vou fazer essas frutas. Então, é muito importante observar a estrutura, né, inicial aqui, a estrutura por trás dessa imagem, que é uma pirâmide, né, um triângulo aqui. Estrutura piramidal muito comum também nos trabalhos de Leonardo da Vinci, que influenciou Rafael, e o Caravaggio, como bom italiano também, foi influenciado por essa estrutura aí que o Leonardo da Vinci usou tanto. Só que depois o Caravaggio fica ainda mais dramático. Isso aqui é uma... Aí ele usa outras estruturas. Enfim, isso aqui é um trabalho da juventude, mas uma obra-prima. O primeiro grande trabalho dele realmente, o maior, isso é um autorretrato. Baco doente. Está na Galeria Borghese, em Roma. E aí, com pequenos traços, eu defino a roupa. É um estudo. Um pouquinho de luz aqui. Pega uma luz, ó. Isso, a intenção era, a partir do Caravaggio, fazer esse pequeno estudo e dividir isso com vocês e convidá-los a fazer realmente esses estudos dos grandes mestres. Deixa eu ver aqui, Valmir Lobo, o desenho mais boçado e inacabado é o que um certo frescor, não é? É, exatamente, dá um frescor e é como se a pessoa participasse também, né? Quem o público, porque para existir a obra de arte, para existir a arte, são precisos três coisas, né? O artista, a obra e o público, quem está vendo. E quando você dá essa condição da pessoa, você dá uma coisa, você não dá totalmente pronta, né? Pronta no sentido, está pronto, né? Mas você dá
Você mostra como foi feito, é como se você pudesse fazer uma arqueologia da imagem, né? Você não esconde, de repente, o traço. Não que todo o trabalho tenha que ser assim, tá, Valmir? Mas é uma forma de tocar as pessoas, uma das formas é essa, né? Mantendo o frescor. Não que o trabalho não possa ser mais bem acabado. Deixa eu ver. Mayra está perguntando, Mayra Bernardes, é um papel craft? Sim, é um craft 380, bem encorpado, craft 380. Jonas, isso aqui é um lápis carvão branco, lápis carvão preto, lápis sanguínea, são os três lápis que eu usei. Usei um pouquinho do cotonete, só para dar uma esfumada em algumas partes, depois voltei com um traço mais definido, né, trabalhando um pouco de achura. Deixa eu ver. Beethoven Cunha, incrível demais. Valeu, Beethoven. Grande Beethoven. Jonas dizia, entrou. Casa Verde. Olá, Chiquinho, Rodrigo. Valmir Lobo, desenho mais gostado. Ah, já respondi. Leonardo Cipriano, grande Leonardo. Santos Rafael. Carlos Vieira. Olá, Carlinhos. Grande abraço. Prado. Ué, tá sem áudio, gente? Escreve aí pra mim. Eu acho que não, né? Eu tenho respondido, o pessoal tá interagindo. Tá sem áudio, não? Ou é só pro Prado? Áudio ok. Desli tá dizendo que tá ok. Ô, Prado, sai e entra novamente. De repente, ajeita aí. Genival, um verdadeiro incentivo. Parabéns. Valeu, Genival. Então, vamos nessa. Trabalhar aí fazer estudos, né, a partir de grandes obras, grandes mestres. Então, eu vou fazer isso aqui terça-feira que vem. Vou estar de volta com outro trabalho de um outro grande artista. Tá bom? Deixa eu ver. Duda, Mayra, Sônia, Soninha. Deixa eu ver. Beethoven está dizendo: falei sobre a música que você escolhe, porque o que tenho visto pela internet de música ruim acompanhando produção artística não está no gibi. É verdade, Beethoven, é verdade. A gente vê muita coisa ruim, né? Vou fazer o seguinte. Eu vou pegar um carvão, lápis, carvão vegetal. Para finalizar, vou fazer a figura meio que sumindo aqui, e aí a gente entra mais no conceito agora, na intenção do artista, né, do Caravaggio. Figuras que saem das sombras, que surgem. Só para finalizar o desenho. Explorando, claro, o grafismo, explorando desenho, né? A gente está partindo de uma pintura, mas está trazendo realmente para a linguagem do desenho. Carvão deitado. Em alguns momentos a gente levanta um pouquinho uma ponta para ter um pouco mais de precisão.
E aí a figura meio que funde aqui nas sombras. No fundo. E aí a gente consegue um mistério maior na imagem. É isso. Deixa eu ver. John, Beethoven, espetacular. Valeu, Beethoven. Monique Leone, Michael Nart, Lenice. Deixa eu ver. Genival, estaremos juntos com certeza na próxima live. Carlos Vieira, parabéns, primo, pelo trabalho. Obrigado, Carlinhos. Valmir Lobo, tem um trabalho do Leonardo da Vinci, não tenho certeza se é com Maria Madalena ou outra mulher segurando um menino no colo acima do joelho. Valmir, esse quadro é Santana, a Virgem e o Menino. É dos trabalhos mais espetaculares de Leonardo da Vinci. Ele está na National Gallery em Londres, ele está atrás de uma redoma de vidro antibala ali, né, blindado, porque ele... não sei se foi no século XIX, entrou um louco lá na galeria e agrediu o trabalho, tentou destruir o trabalho. É um dos trabalhos mais fantásticos, é um estudo, na verdade, para Santana, Virgem e o Menino, uma pintura do Leonardo da Vinci, a pintura que ele mais gostava, né? Mas o desenho tem uma potência, uma força, e eu costumo dizer que é dos trabalhos mais incríveis de desenho que eu já vi na minha vida. Sabe, eu tive a oportunidade de olhar esse desenho de perto, eu estudei lá em Londres, então eu ia muito na National Gallery. É um desenho incrível, um desenho grande, tá? Ele deve ter 1 metro e alguma coisa, sabe? 1 metro, sei lá, 1 metro e meio, 1 metro e 20 de altura. É um trabalho espetacular. Não é Maria Madalena, não, é Santana, a Virgem e o Menino. Ela sentada, a Nossa Senhora, né? Maria está sentada no colo da mãe, da Santana. É um trabalho incrível realmente, o Valmir. E bem assim, né? Bem esboçado, mas de uma potência impressionante. Bom, gente, eu vou para... Tá perguntando aqui, Deuseni tá perguntando, esse aqui é o número 2, tá? 2B, da Rembrandt, esse lápis carvão, é o 2B, lápis carvão 2B, também o lápis carvão branco, 2B, e o lápis sanguínea, tá? Não tem numeração, da Rembrandt também, ok? Gente, eu vou parar por aqui então, tá bom? Até a próxima terça, ou na verdade, até a próxima quinta. Agora, quinta-feira, depois de amanhã, eu faço live no YouTube, às 20 horas, ok? Forte abraço, fiquem bem.